Fala galera, eu sou Gustavo San. Apesar do avião ser considerado o meio de transporte mais seguro que existe, muitas pessoas não se sentem confortáveis para viagens aéreas. A causa desse medo são os acidentes que já ocorreram e marcaram a história da aviação. Em muitos, os últimos registros dos pilotos ficaram armazenados nas caixas pretas e impressionam pela forte emoção. Se ainda não é inscrito em nosso canal, segue a gente e já deixa aquele joinha para fortalecer. E pode ficar à vontade para compartilhar com quem você quiser e comentar o que achou. A gente adora saber disso. Agora confira comigo! Últimas palavras dos pilotos em desastres de avião gravadas por caixas pretas. Uma das partes essenciais de um avião é a caixa preta, que apesar do nome é da cor laranja fluorescente. Essa peça é pequena, do tamanho de uma caixa de sapatos e fica localizada na cauda da aeronave. Mas não se engane por seu tamanho, a caixa preta pode aguentar impactos de 2,25 toneladas e, por isso, em caso de desastres aéreos, ela consegue se manter firme para investigarem as últimas palavras dos pilotos. Varig, voo 254. Com esse caso, podemos te afirmar o quanto uma simples vírgula é importante e pode salvar vidas. O voo Varig 254 partiu de São Paulo no dia 3 de setembro de 1989 com destino a Belém, Pará. Na aeronave havia 54 pessoas. Durante o percurso do voo estavam previstas algumas escalas, todas foram feitas, até chegar à última, que era em Marabá. Nesse momento, os pilotos começaram a identificar um grande problema. Antigamente eram utilizados somente 3 dígitos para inserir a orientação do destino que a aeronave deveria seguir. A Varig tinha começado a inserir planos de voos por computadores meses antes do acidente, e com essa medida, uma casa decimal foi inserida, sendo 4 dígitos ao todo. Em meio à dúvida por causa da mudança, os instrumentos do avião foram programados de forma errada. Ao invés de conter a rota 027,0 graus, a aeronave seguiu a instrução de rota de 270 graus. Isso mudou a direção do Boeing de norte de Belém para oeste. Com isso, o voo durou 2 horas a mais do que previsto e acabou ficando sem combustível. Esse detalhe acabou causando a queda da aeronave na Mata do Norte de São José do Xingu, Mato Grosso. 12 passageiros morreram e mais 17 pessoas ficaram em estado grave. O áudio que você vai escutar agora é o piloto alertando as pessoas sobre as condições da aeronave e até desejando um bom final a todos. Além disso, a última conversa gravada do comandante informando sobre a falta de combustível. Mantenham a calma, porque uma situação como essa realmente foi difícil de acontecer. Estamos a todos a esperança de que isso não passe de apenas um susto para todos nós. Muito obrigado e entre Belém e Marabá e não conseguiu chegar a lugar nenhum. Agora está indo para Marabá e não tem mais combustível para ir para lugar nenhum, entendeu? Um acabou de parar. A gente vai ter que descer agora. Não vou poder falar mais, que a gente vai se preparar aqui para o pouso, ok? Pessoal, tripulação preparada para o pouso passado. Voo Lamia 2933. Esse foi um dos casos que mais chocou o Brasil em 2016, a tragédia com o avião da Chapecoense. A equipe do interior do estado catarinense voava pela companhia aérea Lamia da Venezuela e teria partido em uma segunda-feira à noite de Santa Cruz de La Sierra, na Bolívia, com destino a Medellín. Lá, a equipe ia disputar a final da Copa Sul-Americana contra o Atlético Nacional. A bordo estavam 77 passageiros, sendo 9 membros da tripulação, o time, a equipe técnica e jornalistas. Às 22h15, horário de Brasília, até que a aeronave perdeu contato com a torre de controle entre as cidades de La Ceja e Abejorral e acabou caindo ao se aproximar do aeroporto José Maria Córdova, em Rio Negro, perto de Medellín. A aeronave ainda deu 2 voltas, reduziu a velocidade para 263 km por hora antes de cair de barriga no alto do morro, capotar e despedaçar em costa abaixo. Apenas 6 pessoas sobreviveram. A caixa preta do avião conseguiu registrar os minutos antes da queda, quando o piloto Miguel Quiroga avisou a torre de controle do aeroporto de Rio Negro que estava com problemas elétricos e pediu as coordenadas para um posto de emergência. Essas foram as últimas palavras registradas. Está a 8.2 millas de la pista. ¿Qué altitud tiene ahora? VASP, voo 168. Considerado o acidente mais grave da história da aviação comercial brasileira, o voo VASP 168 se preparava para pousar em Fortaleza, Ceará, sob uma fina chuva na madrugada do dia 8 de junho de 1982.
A bordo estavam um grupo de 15 empresários do setor têxtil cearense que festejavam após a 27ª Feira Nacional da Indústria Têxtil em São Paulo e outros empresários brasileiros também. No total, eram 128 passageiros e 9 tripulantes. Próximos do pouso no aeroporto, o avião começou a descer rápido demais e perder a altitude. O Boeing se chocou com uma velocidade de 530 km contra a Serra de Aratanha, próximos a Pacatuba, região metropolitana de Fortaleza. Todos presentes na aeronave morreram, e esse foi o último registro do voo, quando o piloto e copiloto conversavam sobre verem morretes pela frente até o grande impacto. Delta Airlines, voo 1141. Agora imagine, uma falta de atenção foi apontada como o motivo principal que causou o acidente do voo 1141 da Delta Airlines. Em 1988, o Boeing 727-232 da Delta Airlines saiu da capital do Texas, Estados Unidos, com destino a Salt Lake City. A bordo, 108 passageiros. Quando iniciada a corrida de decolagem, o avião saiu do chão depois de percorrer 6.017 pés de pista. Assim que o trem de pouso deixou o chão, a aeronave começou a pender para o lado direito, fazendo com que a ponta da asa atingisse a pista. E se não bastasse, uma falha no motor deixou a aeronave cada vez mais descontrolada até se chocar com o sistema de pouso presente na pista. 12 passageiros e 2 tripulantes acabaram morrendo. Depois do ocorrido, uma investigação constatou que o acidente foi causado pela distração dos tripulantes com assuntos alheios. Com isso, não ajustaram corretamente o flap, dispositivo hipersustentador do avião. É uma norma definida na aviação que, do momento que a aeronave é retirada do portão de embarque até alcançar 10.000 pés, a tripulação mantém a cabine de pilotagem imune de assuntos que não estejam ligados ao voo. Ao ouvir as gravações feitas pela caixa preta durante a decolagem, é possível ouvir a conversa do piloto e copiloto sobre coisas divergentes, inclusive após a confirmação de funcionamento dos motores. Poucos segundos depois, a situação muda completamente, até ouvirmos os gritos. Ouça agora esses últimos instantes. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Não esquece de deixar o seu like e também de se inscrever aqui no canal. Deixe também o seu comentário aqui embaixo e compartilha com quem você quiser. Para ficar sempre ligado nos próximos vídeos, é só ativar o sininho de notificações do nosso canal e você não perde nenhum deles. Agradecemos a sua companhia e esperamos você para mais uma das muitas curiosidades que vão surgir por aqui ainda. Valeu e até a próxima!